Olá pessoal, hoje iremos falar de câmera da SL3 da Canon. Alguns inscritos no nosso canal nos pediram para fazer alguns vídeos e agora iremos fazer. Iremos mostrar algumas funções dessa formidável câmera, uma câmera que tem um custo-benefício muito bom para quem trabalha no YouTube, um preço razoável comparando-se às câmeras de alto padrão. E a qualidade do vídeo dela é ótimo. Estamos filmando em 4K para mostrar a vocês esse formato. Formato grande. Nunca até então tínhamos filmado nessa qualidade. É a primeira vez. Nem sei se meu computador velho aqui irá formatar o vídeo, renderizar com perfeição. Tomara que sim. Iremos sair, fazer algumas filmagens amanhã cedo e logo iremos mostrar a vocês o resultado desses vídeos. Espero que tenha saído bem, que vocês curtam e tirem suas conclusões. Aconselho sim a comprar essa câmera, comparando as outras aí do mercado, ao preço dela com a das outras, essa está bem em conta. E as funções dela para outras de nível quase iguais, quase igual, é o mesmo. Vamos ver aí como é o 4K dela. Opa, já tinha me esquecido. Ela está me filmando em 4K. Quando colocamos nessa opção, ela diminui um pouco o quadro. Se você ligar o estabilizador digital, diminuirá ainda mais, reduzirá o campo de visão. Ela tem outros formatos mais, mas esse aqui é o do nosso vídeo de hoje. Também tem o HD e o Full HD. 4K para vocês aí da SL3 da Canon. Valeu pessoal, curta os vídeos.